Te desejo um coração feliz, feliz. Um coração que luta, mas que se renove todo dia na presença do Senhor. Desejo que o teu coração sorria cada dia mais leve. Sim, pois quem faz o sorriso não é a boca, é o coração. Desejo que o teu coração se abasteça de Deus e se renove sempre. Te desejo uma vida confiante e feliz. Veja o que Deus fala na sua palavra de hoje, direto para o teu coração. Receba. Nosso Senhor Jesus Cristo e Deus, nosso Pai, que nos amou em sua graça e nos proporcionou uma consolação eterna e feliz esperança, animem vossos corações e vos confirmem em toda boa ação e palavra. Amado, amada, a palavra de Deus é o próprio Deus, e eu desejo que o teu amor por Ele cresça, cresça e te alimente cada dia mais. Hoje, Deus grita ao teu coração: seja feliz ao meu lado. Eu te darei consolo, mas também esperança. Eu te darei força, mas também descanso. Eu te darei vida desafiadora, mas a tua recompensa será maior que os teus olhos possam enxergar. Eu te darei um coração feliz. É isso que eu desejo, um coração feliz. E se essa palavra te tocou, compartilhe em suas redes sociais. Leve a tantas vidas através do WhatsApp, poste nos seus stories, marque aqui e deseje a essa pessoa um coração feliz em Cristo Jesus. Um santo e abençoado dia, meu amado e minha amada. E nós nos encontramos às 13 horas para a poderosa quaresma de São Miguel Arcanjo e às 19 horas para o nosso grupo de oração Exército de Deus. Avante, que a nossa vitória está em Cristo Jesus. Até já, eu te espero. Vem!